Salve rapaziada, de boa, pra quem não me conhece, o Renan da Food. Eu sou o Teodoro. Hoje é o segundo dia de teste lá no Corinthians. Tô levando ele aí, ontem não podia gravar. Hoje eu vou tentar gravar alguma coisa, mas não sei se eu vou conseguir. Mas é isso, se inscreve no canal, deixa o like, me segue no Instagram, arroba Renan Foods, o seu? É arroba Teodoro Oficial. É nóis, segue a gente aí, falou. Então rapaziada, estamos chegando aí pro segundo dia de peneira. Segundo treino, vamos ver. Vamos ver se você vai sair bem. Tem que jogar hoje, hein? Hoje tá chegando no horário. Então tá bom, então. Ó, símbolo do Corinthians. Chegamos aqui no segundo dia dele. Estamos entrando no clube já. Vai lá se trocar. Você sabe onde é? Só ir ali, ó. Tem banheiro ali, ó. Hoje é no ginásio o treino, né? Vou jogar você aqui, ó, se você ficar falando muito. Vou jogar você aqui na quadra. Na quadra não, na água, na quadra. Vou jogar você aqui. Vou jogar você aqui na quadra. Então, rapaziada, o Teodoro já tá ali, ó. Deu um zoom na cabeça dele, olha lá, ó. Tá tendo treino dos baixinhos. Tá tendo treino sub 10, acho que vai treinar com os moleques, ó. Tá tendo treino aí dos moleques. O Teodoro chegou quase agora pra fazer o treino. Filmar um pouco da molecada treinando. O Teodoro tá ali, ó. Ixi, será que não vai treinar? Ixi, acho que o Teodoro não vai treinar hoje. Acho que não deixaram ele treinar. Oi. Vem, que foi? Quê? Que foi? Não, era 5 horas. E aí, ele falou o quê? Amanhã é 7 horas. Ele falou o quê pra vir amanhã? É 7 horas. Amanhã? 7 horas. Você falou pra mim que era 6? Mas não ia dar do mesmo jeito. Por quê? Porque eu chego 4 e pouco. Mas aí você tinha que faltar. Amanhã você vai treinar? Então hoje já era. Então tá bem. Então rapaziada, hoje o dia foi zoado. A gente veio o segundo dia, não treinou. Por que você não treinou? Mas você falou pra mim que era 6 horas, 6 horas a gente tava aqui. Que hora que ele falou pra você? Ontem. Que os moleques iam estar aqui 5 horas, mas era 6 horas. Então, rapaziada, ele veio, não treinou de novo. Vamos ver se amanhã ele treina. Primeiro dia ele treinou mais ou menos. Vamos ver amanhã, né? Amanhã é que horas? Então, falaram amanhã 7 horas, vamos ver se ele vai conseguir treinar, né? Primeiro dia ele veio, aí a gente ficou com sub-12 e não era com sub-12. Ele ia treinar no sub-10. Aí hoje ele veio e não treinou. Vamos ver amanhã se ele consegue treinar, né? Um dia de avaliação vai ser praticamente, então. Porque ele não jogou no primeiro dia, ele jogou um jogo de 5 minutos só.
E ontem, não, e hoje não jogou. Então vamos ver amanhã se vai jogar. É nóis. Inscreve no canal, deixa o like. Fui. Teodoro triste indo embora. Não treinou. Viemos viagem. E nada. Amanhã você vai ter que jogar, amigão. Bastante. 7 horas. Vamos ver se você vai jogar, né?